E aí galera, beleza? Michel Oliveira aqui. Olha onde eu tô. Amor, dá uma filmada aí, no espaço. Quem conhece esse lugar aí? Exatamente, eu estou aqui na Tajima, na fábrica da Tajima. Vim aqui para gravar um vídeo com uma galera e aproveitei, estou aqui com essa grandíssima guitarra. Acabei de gravar um playthrough do Cold 37, tocando uma música aí. E essa é a Tajima True Range. Guitarra fantástica, super moderna, guitarra multi-escala. Agora finalmente eu tive um tempo com ela, estou gravando aqui esse play do Code e posso falar que a guitarra tem um som fantástico, guitarra sensacional. Estou ligado aqui em linha com ela, ó, com os meus plugins, olha a sonzeira. Se eu parar, senão eu vou ficar aqui a tarde inteira. Guitarra fantástica, isso aí. Esse vídeo, a ideia não é ser um review, mas só pegar um pouco do que está acontecendo aqui, mostrar um pouco para vocês. E aguarde em breve aí o novo playthrough do Cold 37 aqui na Tajima. Valeu!